Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bem-vindos à nossa celebração do domingo, especialmente vós que nos acompanhais pela transmissão da RTP. Uma palavra de particular proximidade para aqueles que estão sós ou estão doentes e para aqueles que nos seguem longe de Portugal. A liturgia deste domingo mostra-nos Jesus confrontado com a morte de uma jovem. Mas o Evangelho, na forma longa que vamos ler, também valoriza aquilo que sucede no caminho para a casa daquela família em luto. O caminho é uma ocasião para encontrar Jesus, olhos nos olhos, para estabelecer relação com Ele. Assim sucede com o caminho da nossa vida, com o caminho dos nossos dias. Pode ser lugar de encontro com Cristo. Por isso, começamos por pedir ao Senhor que perdoe as nossas faltas, que faça livre o nosso coração, para que hoje o encontremos, olhos nos olhos, coração a coração, para que por ele sejamos curados e salvos. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Glória a Deus nas alturas. Glória a Deus, na terra e nos céus.
Na nossa oração também incluímos os nossos irmãos defuntos que nos foram recomendados e que vamos lembrar agora. António Santos, Eduardo Gomes de Almeida, Arminda Almeida, António Gomes de Almeida, Guilhermino Freire, Fernanda de Jesus Soares Alves, Laurinda Ferreira, Maria Ivete Veloso de Faria, Pedro Soares Martins, Alexandre de Jesus Pereira Guerra e Gracinda Rosa Afonso Lopes. Oremos. Senhor, que pela vossa graça nos tornastes filhos da luz, não permitais que sejamos envolvidos pelas trevas do erro, mas permaneçamos sempre no esplendor da verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do Livro da Sabedoria. Não foi Deus quem fez a morte, nem Ele se alegra com a perdição dos vivos. Pela criação deu o ser a todas as coisas, e o que nasce no mundo destina-se ao bem. Em nada existe o veneno que mata, nem o poder da morte reina sobre a terra, porque a justiça é imortal. Deus criou o homem para ser incorruptível e fê-lo à imagem da sua própria natureza. Foi pela inveja do demónio que a morte entrou no mundo e experimentam-na aqueles que lhe pertencem. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Cantai salmos ao Senhor, vós os seus fiéis, e dai graças ao seu nome santo. A sua ira dura apenas um momento, e a sua benevolência a vida inteira. Ao cair da noite vêm as lágrimas, e ao amanhecer volta a alegria. Louvai ao Senhor, ouvi, Senhor, e tende compaixão de mim. Senhor, sede vós o meu auxílio.
vós convertestes em júbilo o meu pranto. Senhor meu Deus, eu vos louvarei eternamente. Leitura da 2 Epístola do Apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, já que sobressaís em tudo, na fé, na eloquência, na ciência, em toda a espécie de atenções e na caridade que vos ensinamos, deveis também sobressair nesta obra de generosidade. Conheceis a generosidade de nosso Senhor Jesus Cristo. Ele, que era rico, fez-se pobre por vossa causa, para vos enriquecer pela sua pobreza. Não se trata de vos sobrecarregar para aliviar os outros, mas sim de procurar a igualdade. Nas circunstâncias presentes, aliviai com a vossa abundância a sua indigência, para que um dia eles aliviem a vossa indigência com a sua abundância. E assim haverá igualdade, como está escrito: a quem tinha colhido muito, não sobrou, e a quem tinha colhido pouco, não faltou. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a Deus. Naquele tempo, depois de Jesus ter atravessado de barco para a outra margem do lago, reuniu-se uma grande multidão à sua volta e ele deteve-se à beira-mar. Chegou então um dos chefes da sinagoga, chamado Jairo. Ao ver Jesus, caiu a seus pés e suplicou-lhe com insistência: a minha filha está a morrer. Venha impor-lhe as mãos para que se salve e viva. Jesus foi com ele, seguido por grande multidão que o apertava de todos os lados. Ora, certa mulher que tinha um fluxo de sangue havia 12 anos, que sofrera muito nas mãos de vários médicos e gastara todos os seus bens sem ter obtido qualquer resultado, antes piorava cada vez mais. Tendo ouvido falar de Jesus, veio por entre a multidão e tocou-lhe por detrás no manto, dizendo consigo: se eu ao menos tocar nas suas vestes, ficarei curada. No mesmo instante, estancou o fluxo de sangue
e sentiu no seu corpo que estava curada da doença. Jesus notou logo que saíra uma força de si mesmo. Voltou-se para a multidão e perguntou: quem tocou nas minhas vestes? Os discípulos responderam-lhe: vês a multidão que te aperta e perguntas quem me tocou? Mas Jesus olhou em volta para ver quem o tinha tocado. A mulher, assustada e a tremer, por não saber o que lhe tinha acontecido, veio prostrar-se diante de Jesus e disse-lhe a verdade. Jesus respondeu-lhe: minha filha, a tua fé te salvou. Ainda ele falava, quando vieram dizer da casa do chefe da sinagoga: a tua filha morreu, porque estás ainda a importunar o mestre. Mas Jesus, ouvindo estas palavras, disse ao chefe da sinagoga: não temas, basta que tenhas fé. E não deixou que ninguém o acompanhasse, a não ser Pedro, Tiago e João, irmão de Tiago. Quando chegaram à casa do chefe da sinagoga, Jesus encontrou grande alvoroço, com gente que chorava e gritava. Ao entrar, perguntou-lhes: por que todo este alarido e tantas lamentações? A menina não morreu, está a dormir. Riram-se dele. Jesus, depois de os ter mandado sair a todos, levando consigo apenas o pai da menina e os que vinham com ele, entrou no lugar onde jazia a menina, pegou-lhe na mão e disse: Talita cum, que significa: menina, eu te ordeno, levanta-te. Ela ergueu-se imediatamente e começou a andar, pois já tinha 12 anos. Ficaram todos muito maravilhados. Jesus recomendou-lhes insistentemente que ninguém soubesse do caso e mandou dar de comer à menina. Palavra da salvação. Quando somos crianças muito pequenas, não compreendemos o que é morrer. Se nos dizem que alguém de quem gostamos não voltará a estar connosco, pensamos tratar-se de uma mentira cruel. Ao crescer, a morte impõe-se-nos. Vamos compreendendo o que é morrer, sobretudo quando a morte toca alguém próximo, alguém a quem amamos. Mas, no fundo, creio que nunca nos conformamos com a morte. Como em crianças, a morte sempre nos parece uma traição à vida. Mesmo adultos, sentimos a morte como algo que não devia estar no horizonte da vida, ainda que nos acostumemos a aceitá-lo, não é? Talvez por isso gostamos de ver como Jesus atende este homem que pede ajuda para uma filha a morrer, e uma filha muito jovem, em idade de começar a sonhar a vida e não de a terminar. Sentimos facilmente a dor deste pai. E Jesus realiza um sinal, não é? E o sinal que realiza depois, numa intimidade que não permite gritos fúnebres nem alarido, ao levantar a jovem pela mão e a devolver ao pai para que a cuide, o sinal de Jesus mostra-nos que Deus não quer a morte, quer antes a vida. Jesus devolve a vida àquela jovem para que continue o seu caminho, que há de passar pela morte. Não a transforma num ser especial, sobre-humano, não é? Mas é alguém que precisa de crescer, precisa que lhe deem de comer. Não é?
Este sinal, como outros semelhantes nos Evangelhos, só encontra compreensão verdadeira quando recordamos que também Jesus morreu. Ou seja, não se trata de um milagre para eliminar o incómodo da morte, para o retirar do horizonte dos nossos dias, mas um sinal de que o nosso coração nos fala a verdade quando rejeita a morte e deseja a vida. O coração de criança não mente, e o nosso amor pela vida é sinal do quanto fomos criados para a vida. Por isso, vamos compreendendo que a morte é uma parte irrecusável da vida, é um momento irrecusável da vida, mas não é o seu fim. A vida que o coração deseja e que a morte parece negar é esta vida que vivemos hoje. Mas esta vida que vivemos hoje, transformada e levada à plenitude, precisamente na morte. Entretanto, nós podemos viver como se a morte não existisse, ou não pensando nisso, né? Fazendo um esforço por não nos lembrarmos disso como coisa negativa. Ou podemos viver acabrunhados pela inevitabilidade da morte, né? Esmagados por este horizonte fechado, onde não vemos esperança. O caminho da fé é outro. O entretanto da fé vive-se de outro modo. Abre-se à esperança, precisamente porque no caminho, como aquela mulher doente, vamos encontrando Jesus. No meio de tantos encontrões da multidão, é aquele toque discreto nas vestes de Jesus que proporciona o encontro e uma relação salvadora, olhos nos olhos. E Jesus não passa ao lado da relação. Não são os encontrões que o distraem daquele encontro. E na nossa vida, onde é tão fácil viver aos encontrões que não criam relação, né? Nestes embates que a vida nos obriga a viver, mas que não são relação, pois na nossa vida, no nosso caminho, é este cuidado do encontro, o cuidado de encontrar os irmãos, de encontrar Jesus, que nos cura das feridas do pecado, destas feridas que nos fazem temer a morte. É o encontro com Jesus que nos permite confiar que também na morte Ele está conosco. Está em todos os momentos e em todos os momentos nos quer dar a vida. É a vida feita encontro, a vida feita comunhão, que se torna eternidade. É isto que alimenta a nossa esperança e o horizonte aberto da vida que vivemos, não fechado na morte. Por isso, desejamos que a nossa vida seja comunhão, seja encontro. Encontro que se torne eternidade com Deus. Encontro com o Senhor, encontro com os irmãos, para que o horizonte da vida humana, da vida de cada um de nós, seja essa vida plena que o Senhor quer para nós. Assim o desejamos e esperamos do fundo do nosso coração de criança. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso,
Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor, Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida e procede do Pai e do Filho. E com o Pai e o Filho é adorado e glorificado, Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. E espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, com a força que nos vem da fé, façamos subir até ao Pai Celeste súplicas e preces por toda a humanidade, dizendo: ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Para que o nosso Bispo Manuel e os nossos presbíteros e diáconos recordem sempre aos fiéis e aos catecúmenos que a salvação vem pela fé em Jesus Cristo, oremos. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Para que os homens, ao olharem para Jesus, que se fez pobre para nos enriquecer dos seus dons, sintam fome e sede de justiça, oremos. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Para que a semente que os agricultores lançam à terra lhes dê o fruto que eles esperam e desejam e traga o sustento àqueles que nada têm, oremos. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Para que a fé da mulher que tocou no manto de Jesus e a de Jairo que esperou contra toda a esperança deem vigor à nossa própria fé, oremos. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Para que os membros da nossa Assembleia Dominical honrem sempre o seu nome de cristãos e aliviem a indigência dos mais pobres, oremos. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Pai Santo, fonte de todos os bens e origem de tudo quanto temos e somos, ensinai-nos a reconhecer os benefícios que recebemos da vossa liberalidade e a louvar-vos com a voz e com a vida por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Thank you.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceite por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, que assegurais a eficácia dos vossos sacramentos, fazei que este serviço divino seja digno dos mistérios que celebramos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Graças ao Senhor nosso Deus, é nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Para manifestar o esplendor da vossa glória, viestes em auxílio da fragilidade humana, com o poder da vossa divindade. Da nossa condição mortal tirastes o remédio para vencer a morte, e da nossa ruína abristes o caminho da salvação por Cristo nosso Senhor. Por Ele, com a multidão dos anjos, que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Santo. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, Senhor. Santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que Ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou-o, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei,
Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, abençoou-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo Manuel e todos os bispos e ministros sagrados e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Unidos num só coração e numa só alma, ousamos rezar como Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Amém.
Oremos. Concedei-nos, Senhor, que o corpo e o sangue do vosso Filho, oferecidos em sacrifício e recebidos em comunhão, nos deem a verdadeira vida, para que, unidos convosco em amor eterno, demos frutos que permaneçam para sempre. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Um aviso da comunidade paroquial. No próximo fim de semana pedimos de novo a vossa partilha de bens alimentares essenciais e não perecíveis para a nossa despensa solidária, para que os nossos vicentinos possam continuar a ajudar. Antes de atravessarmos estas semanas de férias, pedimos de novo assim que reforcemos todos a nossa despensa, e desde já ficamos gratos pelos vossos donativos, que podem ser entregues no início de cada Eucaristia ou durante a semana na sacristia, como é habitual. E para todos mesmo, também aqueles que nos acompanham pela RTP, fica este voto de um bom domingo com a bênção do Senhor, e que todos permaneçamos de boa saúde. Ainda não vencemos esta dificuldade que atravessamos, ainda nos vamos adaptando a cada circunstância nova. Portanto, é bom que cuidemos uns dos outros, cuidemos de nós próprios, para podermos estar bem e louvar o Senhor. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.